O Chevette do Mauro aí na pista da direita. Ele que vem com combustível da arrancada brasileira, MM Rentifio. O número 1 na pista, o combustível da arrancada. Motor acionado, cilindro só, e vencedora bem rajada no bordete do Mauro aí. Muito bem, vamos lá com ele, vamos com o Mauro!